fazer os três juntos. Vamos ver aquela foto que você tirou lá. Sei. Pô, ia ser uma honra. Eu ia fazer os três juntos. Que honra. Viva, hein? É acrílica. Deixa eu postar, calma aí. Que trabalho bonito. Eu tô fazendo vídeo. Outra parte aqui, ó. Nossa, que trabalho bonito, cara. Parabéns. Eu ia fazer vocês três juntos. Pô, se fizer. Tu ia fazer um telão grande. Se fizer, me avisa. Só que o problema é até entrar aqui dentro. Entendi. Lógico. Ajeita bem. Mas deixa eu sair. Gente, que maravilhoso. Quer usar no cabelo também?